Salve, salve galera. Estamos começando mais um antenados na geral aqui pela Boas Novas, e hoje o antenados é o antenados notícias, no qual a gente sempre comenta sobre informações e notícias da mídia em geral que são relevantes no nosso cenário, para que a gente sempre com pastores, líderes, formadores de opinião, converse e reflita de forma muito bacana para agregar informação à sua vida. Você está no lugar certo, aqui é Boas Novas, Antenados na Geral só começando. E para debater hoje, conversar sobre o Antenados Notícias, a gente traz ele que é bispo, presidente da Igreja Congregacional do Primeiro Amor, em Piedade, é professor de teologia e advogado Eduardo Cândido. Uma honra tê-lo aqui, Eduardo. A honra é toda minha, Lincoln. É um prazer estar sempre aqui com esse programa que é campeão de audiência na Rede Boas Novas de Televisão. E o meu desejo, junto com esses colegas de tão alto gabarito, é somar, é trazer informações relevantes e preciosas para você. Fica ligadinho porque tem muita coisa boa. Legal. Ele é pastor da comunidade batista Rema, em Campo Grande, Reinaldo Feitosa. Uma honra tê-lo aqui, Reinaldo. O prazer é todo meu, Lincoln. Para mim, está sendo tudo bem. E olha, hoje, com certeza, nós vamos ter palavras tremendo aqui sobre notícia, porque aí é que muda muita coisa com a notícia. Aguarde um pouquinho, só que você vai ver mais. É, ele é pastor de jovens da PIB do Grajaú e líder do movimento Conferência Juventude e Sociedade a nível nacional. Jean Carlos, uma honra, uma alegria tê-lo aqui, Jean. Ei, hey Lincoln, beleza? Alegria estar tá com você aqui, alegria mesmo poder compartilhar do amor de Deus, do Evangelho com os pastores. Que seja bênção para a gente e para todos que assistirem nessa tarde. É, ele é bacharel em Teologia e pastor do Ministério Internacional do Avivamento em Sepetiba, Everson Rodrigues. Obrigado pela presença, uma honra tê lo aqui, Everson. Também, Lincoln, obrigado por estar aqui receber mais uma vez o convite né, do Antenados. Primeira vez com o Lincoln, sempre com o André, é né? Então, para mim é um prazer estar aqui nessa, nesse momento, ok? Legal, a gente hoje vai fazer um Antenados é, Notícias, né? E tem uma notícia aqui que fala do... É, apresentador, não, na verdade, comentarista, Casa Grande, né? Em entrevista à rádio Jovem Pan, o comentarista esportivo Walter Casagrande, da Globo, afirmou que sempre admirou Lúcifer e que não acreditava que Deus seja tão bom assim. Eu tenho, abre aspas, né? Eu tenho uma religiosidade muito grande, mas não tenho religião, disse ele, afirmando que hoje acredita em Cristo porque foi ajudado por ele. O comentarista da Globo disse que uma vez resolveu orar o Pai Nosso, mas ouviu uma voz dizendo que aquilo não ajudaria por ele não acreditar. Não sei se, abre aspas, não sei se era alucinação ou não. Ele insistiu e pediu a presença de Cristo na sua casa. E, de repente, eu senti, também abre, abre aspas, e, de repente, eu senti a energia pesada, demoníaca, se afastando, se afastando, revelou casa grande. Essa coisa das forças espirituais, né? No mundo, na vida, né? De uma forma geral, às vezes as pessoas passam por cima, né? Às vezes as pessoas ficam brincando com essas coisas assim, de uma maneira assim não dando a devida importância mas a gente vê um testemunho como esse de uma pessoa que não é do nosso meio né de certa forma não não confessa a conversão diz que Cristo chegou mas a gente percebe exatamente essas ações muitas das coisas às vezes estão no campo espiritual e as pessoas não, não conseguem discernir né na é verdade verdade Lincoln ah, tem desdobramentos. a primeira e o primeiro deles é que ah, no nome de Jesus há poder em si mesmo. Então, aquele que clama pelo nome de Jesus, naturalmente ele recebe, através do nome de Jesus, a autoridade para combater contra todo o mal. Além disso, um outro desdobramento talvez seja uma coisa que o Leonardo Boff diz: é que nós somos homo sapiens e homodemens também. Então, em nós existe a possibilidade do mal. Obviamente que a gente não descarta jamais a ação espiritual das trevas contra o ser humano. Né? É, na realidade, se você for pegar o histórico do Casa Grande, né, a gente nunca pode subestimar ninguém. A gente, às vezes, tem mania, o crente, às vezes, tem mania de já pré-condenar alguém. Nós não temos esse poder porque entendemos a luz da Bíblia que até os seus últimos suspiros há uma possibilidade de recuperação, de salvação para essa pessoa, né? Então nós não temos, não podemos prejudicar. Casa Grande tem um histórico complicado, tem um histórico ligado a consumo de drogas, é um cara que reconhecidamente é um roqueiro, não é? Então ele já passou por percalço, ele esteve duas vezes para morrer, ele quase morreu por duas vezes. Então eu creio sim que ele está vivendo aí uma uma Confusão. Eu sou do tipo, Lincoln, que tem uma, uma visão do seguinte, às vezes a gente acha que uma pessoa muito problemática, ela nunca vai vir para Jesus, ao passo de que um simpatizante, aquele que diz, eu gosto de ouvir louvores, eu gosto das coisas da igreja, mas que fica em cima do muro, às uhum. vezes a gente faz um pré-julgamento que esses são mais fáceis de alcançar do que os problemáticos. E eu já penso o inverso, eu acho que esses que já têm uma vida um pouco mais problemática, já vem de um mundo um pouco mais conturbado... Estão mais sensíveis a ouvir a voz de Deus. E eu acredito nisso. Agora, tem a tal da questão da mistureba, né? Hoje mesmo eu estava vindo para cá, no carro, assistindo o programa Um Programa, e estava falando de um cantor que tem dentro da sua casa uma capela. E na capela lá do sítio dele tem a imagem de São Jorge, tem a imagem de Nossa Senhora Parecida e tem uma imagem de Jesus Cristo. Então eles fazem uma, uma mistureba, mas eu creio que Casa Grande, embora com a mente meio confusa, ele ainda vai se converter. Legal com a questão é que uh, às vezes a gente não entende que Cristo é, se revela, né? E, e nesse processo, por mais que seja às vezes um processo de confusão, de repente até mental, né? Uma vez que Ele clama, né, Pela presença de Cristo, Cristo se revela a Ele. O que não significa que o fato dele se revelar isso possa produzir, né, uma, uma mudança repentina, né? Na verdade, ele teve um sinal da presença de um Cristo real. Se ele sentiu uma opressão saindo, é, agora, é, uma vez que ele tem esse reconhecimento, é precisa de um passo, né? E, independente de quaisquer situação que ele esteja vivendo. É hora de alguém se levantar, Com né? certeza e, e ser um e... discipulador para casa grande, porque a porta já foi aberta. É, Inclusive a palavra diz: "Buscar-me-ei, me acharei, se buscar-me de todo o coração". Ele está tentando. Precisa de alguém para ir lá agora e esclarecer as escrituras para ele, alguém que discipule, alguém que ensine a ele, porque ele é alvo. Todas as pessoas são alvo. E ele não está fora disso, ah, porque é famoso, está na televisão, vai morrer, vai, como todo mundo vai morrer, e precisa de salvação como todo mundo precisa. Não adianta a gente, ah, ele errou, falar que Satanás é bonzinho e tudo. Olha, queridos, a palavra. Está aí para a gente, como igreja, levar para essas pessoas. É exatamente o alvo de Jesus é eles. O alvo de Jesus é eles. Não podemos é, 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 deixar, é, é, deixar que isso possa passar em branco. É, é, é uma prerrogativa da igreja. E nem sempre a igreja tem sido igreja. Então, Lincoln, a questão é, é possível. Que uh, o cidadão comum, uh, uh, é possível que a pessoa não cristã tenha uma experiência com Cristo no, na sua casa? É possível sim. Uh, é o que o pastor acabou de dizer aqui. Uh, Cristo se revela eu e da maneira como é, eu conheço, ele mesmo deseja. Assim, com esse testemunho de pessoas que lendo a Bíblia, assim, sem ninguém falar, lendo a Bíblia, o Senhor se revelou. É, ouvindo canções, outros lendo o livro, tem o testemunho do pastor... Ricardo Penudo, que ele estava lendo um livro, um livro, aquele Força para Viver. Que... Tem, um, tem um jovem lá, que é ministro de numa igreja que eu pastorei, que ele ouvindo uma música secular, vindo da faculdade, ele teve uma experiência com Cristo. E aí, na sequência, procurou uma igreja para ser discipulado e hoje é ministro de adoração. Então, Cristo se revela de várias maneiras, não está limitado à maneira como a gente comunica. Nós não somos portadores exclusivos da mensagem do Evangelho, é Cristo mesmo, através da cruz, que faz isso. O maior exemplo que nós temos é na Bíblia, gente. Apóstolo Paulo. É verdade. O maior exemplo que nós temos está na Bíblia. É. Ninguém pregou para ele. É. Agora, uma coisa interessante é o cenário que ele estava vivendo de opressão maligna. Foi falado aqui, o pastor comentou a questão do envolvimento que ele teve na reabilitação de ser consumidor de drogas, né? E, e a influência de forças do mal na vida dele, que ele falou, quando ele clamou por Cristo, ele via como que Satanás se afastando, né? Então, às vezes as pessoas não se dão conta disso, né? Em grandes lutas, às vezes emocionais, em grandes lutas de enfrentamento dessa vida, existem forças espirituais nisso, né? com certeza é uma evidência do grande conflito que ele que ele estava vivendo né a gente não consegue pela notícia é de qual era o grau né de opressão que ele estava declarando aí mas evidenciar esse ponto né de que o homem ele tem a necessidade de Deus é, nos momentos das maiores aflições e as pressões espirituais elas são reais né? uma pessoa da mídia né uma pessoa conceituada e conhecida né, vivendo um momento ali que de repente se viu só e não tinha ninguém para liberar uma palavra, então acho que a, o único clamor dele para se livrar desse sistema de opressão era dizer: Cristo, é, é, sei lá, aparece para mim, se manifesta aqui, eu quero, eu quero entender que você é real. É, muita repente, gente um viu essa matéria, desse. essa colocação dele, como uma coisa negativa, eu já não, já penso o contrário. É como eu disse, eu já penso que uma porta se abriu essa porta que até então estava fechada, lacrada, com cadeados e com, né? Ela está aberta. Ele está sensível a ouvir a voz de Deus. Vamos aproveitar isso. Você, é porque... você, dois Você falou que ele já passou pela, pelo vale da sombra, da, sombra da, morte, da morte duas, duas vezes. vezes. E não foi, significa que Deus tem plano para ele, Deus tem projeto para eles. Exato. E ele, como homem público, ele pode muito bem fazer a diferença no seu meio esportivo. Isso. O, o, o Lincoln, a, a verdade é que às vezes nós, como igreja, né, às vezes a gente quer estabelecer um método. Uhum. Uma, apenas uma forma né, de Cristo atuar. A gente não entende, né? Essa forma de Cristo se auto-revelar, a hora que ele quer, da forma que ele quer. Né? Agora, é, também tem, tem uma, um outro lado da questão que é o seguinte, se de, de, de uma maneira Cristo se revela e pode ser que ele tenha sido liberto de, de uma experiência espiritual com as trevas, nem tudo, nem tudo que a gente sente ah, que seja ruim ah, significa que existe uma opressão maligna. Existem nós também, características humanas, naturais, que nos fazem sentir oprimidos, deprimidos, ah, com mal-estar, numa situação ah, onde a gente se, sente, se sinta para baixo. Ah, e ne não necessariamente existe uma, uma atuação de um demônio sobre a vida da pessoa. Ah, porque se a gente também disser que tudo é demônio, a gente descarta as nossas próprias habilidades e possibilidades do, do ponto de vista humano, existencial, né? No caso dele eu acredito que sim por, pelo fato dele dizer que era simpatizante de Lúcifer, né? É, então, a Há uma, uma identificação por parte dele de que havia realmente uma opressão, de que não era uma ação natural, é, como o bispo falou. Ele, ele já tinha diagnósticos né, de, de envolvimento com drogas, uma série de outras situações, isso. então ele, ele sabe o que é uma pressão, às vezes psicológica, sentimental, emocional, e uma pressão que, no caso, se estabeleceu ali, que ele viu que fugiu o controle dele. Verdade, e, de repente, é. o clamor dele por Cristo é porque ele viu, oh, isso, isso aí fugiu o meu controle. Eu vou pro intervalinho rapidinho e no próximo bloco a gente tem mais antenados na geral notícias. A gente só tá começando. No próximo bloco tem mais antenados na geral e você sempre no lugar certo. Aqui é boas novas, tem sempre um conteúdo bacana para sua vida. Volto já. Hum. Hum. O Deus que Estamos de volta com o nosso Antenados na Geral e hoje a gente com Antenados na Geral Notícias, falando sobre assuntos relevantes que às vezes tem a ver com o nosso segmento, que falam a respeito da igreja, de pessoas que são importantes no nosso meio. E sempre com debatedores muito legais, formadores de opinião. Tem uma notícia interessante aqui que é o seguinte: o, pasto, o, pasto, o reverendo Andrew White, importante líder da igreja anglicana no Iraque, é conhecido como o Vigário de Bagdá. Foi suspenso da fundação para o alívio e reconciliação no Oriente Médio, organização cristã que ele presidia. A acusação é que ele usou o dinheiro da igreja para comprar escravas sexuais. Do Estado Islâmico e libertá-las. Após a imprensa noticiar que estavam fazendo um trabalho de caridade com as ex-escravas sexuais do Estado Islâmico, seu trabalho passou a ser questionado. White nega as acusações, afirmando que em nenhum momento pagamos dinheiro a quaisquer terroristas. Ele explica que seu trabalho sempre esteve focado em ajudar as fugitivas e nunca envolveu dar dinheiro a terroristas. Parte da liderança anglicana acredita que o dinheiro doado à igreja de modo algum poderia ser usado para comprar pessoas. Outros entendem que, uma vez que essa é a única maneira de libertar as meninas, esse tipo de atitude seria aceitável. Qual é o custo de uma vida? O pastor estaria errado em usar o dinheiro da igreja para libertar estas mulheres? <laughs> que beleza, hein? Que beleza! Bom, vou, vou entrar como, como advogado aqui. É, a gente sempre que trabalhar com a premissa do contraditório e da ampla defesa. Né? Foram Apareceram provas que o condenaram? Realmente houve algum tipo Não, de mas ilicitude e, mas, e, mas, e, mas e se a gente estabelecesse um parâmetro de que realmente ele pegou esse dinheiro e fez? Tá. E que, que olha ele só, pagou para os terroristas? Nós, nós estamos. Primeiro, nós, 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 vamos pensar que é Iraque. Okay? A realidade do Iraque é uma coisa totalmente distinta. Lá é normal esse tipo de característica. Por exemplo, você não sabe, a maioria dos países do Oriente Médio, para você casar, você tem que fazer como antigamente, tem que pagar o dote ao pai para casar. Uma vez eu estava num cruzeiro no Egito, e aí, engraçado, isso, o pessoal vai rir em casa, mas a gente estava assistindo um casamento dentro do cruzeiro com uma, uma, uma moça muito gorda e um rapaz que era palito em pessoa. E aí eles comemorando muito, a gente via a alegria estampada no rosto daquele rapaz. E a gente pensando, comentando entre a gente, poxa, ele tá tão feliz, a menina pesa mais de 100 quilos, o amor realmente pode tudo, né? A gente brincando, zoando um ao outro, aquela coisa toda. E aí a gente foi procurar saber, né, do nascedouro daquela situação. Foi quando a gente descobriu duas coisas. Primeiro, que ele pagou seis camelos para o pai. Da moça para poder casar com a moça. Uhum. Por que o valor dos seis camelos? Porque lá eles têm uma cultura do seguinte: que quanto mais gorda for a mulher, mais ela é trabalhadora, mais ela é, é prestativa no serviço do lar. Então, para ele era uma grande alegria estar tá casando com aquela <laughs> mulher, né? Desculpa com todo o respeito, um bujãozinho de gás, não é? Porque ele havia conquistado um grande presente. Então, é muito importante a gente entender a questão do contexto local. Eu, particularmente, tenho uma opinião de que se realmente a intenção foi comprar, porque é o único meio daquela região para libertá-las e anunciar a Cristo, eu não vejo mal algum. A gente tem um filme famoso, ganhador de Oscar, né, a lista é de Schindler, né? Citar ele. Que o cara fazia um comércio de pessoas no sentido de libertar os judeus, né? Eu, e tem eu também entendo... o tráfico de, tráfico de bíblias né? No, na é. antiga cortina de é. ferro então, também, é, exatamente. né? Exatamente. A maneira como o evangelho se propaga a, no Oriente, sobretudo no Oriente Médio, a, às vezes é muito controverso, muito controverso mesmo. Esses dias mesmo, conversando com a missionária, ela a, rasga pedaços de bíblia e joga dentro da faculdade isso é crime. Então tá aí uma, um ato criminoso em favor do evangelho. Uhum. Existem missionários que entram nos países ah, da Arábia, do Oriente Médio, ah, com visto de outras, de outras profissões. profissões, então entram ilegitimamente que... para poder uhum. pregar, porque é crime pregar o evangelho. Eu entendo, Lincoln, é, de maneira muito clara, ah, que a, e a Bíblia diz isso, que uma vida vale mais do que o mundo. Nenhuma estrutura social, econômica, pode determinar sobre o valor de uma vida. Nenhum tipo de moeda ou gestão financeira pode dizer sobre a vida. A vida, ela é o bem mais precioso, é a criação de Deus e é a coroa da criação. Então, nesse sentido, não existe como dimensionar o valor da moeda a, e associar isso a uma vida. Se ele utilizou de recursos, a, com o coração posto mesmo, desejoso de salvar pessoas, qualquer dinheiro que ele tenha usado, e aí, a gente pode depois conversar, mas o desdobramento disso na mão de, de terroristas. Essa é outra conversa. A questão aqui é, salva ou não salva a vida? Salva a vida. Ah, ah, compra ou não compra? Compra. Liberta ou não liberta? Liberta. E aí depois a gente, é, é, com calma, pensa, reflete sobre o que, que significa esse dinheiro na mão dos terroristas, que eles de alguma maneira vão conseguir. Se não for por essa via, vão conseguir de outra maneira. Agora, não por isso nós iremos sacrificar pessoas em nome de pudores é, é, de, de, de valor ou de gestão financeira. Lincoln, eu, eu vou na linha né, do do pastor aqui porque é para mim é uma ação benéfica né em relação ao sistema que, que funciona lá né ele não cometeu um ato ilegal porque a negociação é, é, é natural né agora a, a igreja não interpretou isso como um método de salvação porque estava sendo aplicado numa pessoa né aí você investe às vezes muito recurso em outros canais vamos dizer assim e as pessoas não, não entendem que isso às vezes é um dinheiro perdido. Então, ali para mim é, é uma estratégia muito bem utilizada, como você citou o, o próprio Schindler, né? Na, uhum. naquela época que ele usou do seu dinheiro para salvar lá 6 mil judeus. Né? Então, eu acho que ele está fazendo a mesma atitude, uma atitude que eu tenho certeza que, que o reino de Deus está se alegrando. Pastor Renato, uma vida, conforme o irmão falou, não tem preço. Não há preço para a vida, é o bem maior, é o maior patrimônio que alguém tem, é a sua vida. Então, eu acho que se ele usou o dinheiro, usou certo, eu faria a mesma coisa. Eu, para resgatar vidas, eu fazia a mesma coisa. E ele fez isso. É claro que dentro de, de nossas igrejas tem sempre aquelas pessoas que são contra, nem sempre são a favor e tudo, e há aquele debate dentro de nossas congregações. Entendeu? E ele, com certeza, deve ter oposição de quem alimenta o Ministério dele no Iraque. Agora, eu acredito, querido, que ele fez a coisa certa. Eu faria a mesma coisa para resgatar vidas, para deixarem de ser escravas do sexo lá do, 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 do Oriente Médio. Não tinha problema nenhum em fazer isso. Agora, uma, uma coisa que está intrínseca a essa discussão, interessante refletirmos e aprofundarmos a nossa conversa, é a respeito da forma com que os recursos na igreja são destinados, né? Essa coisa de, eu sou de um tempo em que eu venho de uma denominação, formação de uma denominação histórica, em que missões eram uma coluna da igreja, né? e a gente percebe que o movimento das igrejas hoje não tem destinação muito forte para missões. então existe, um, existe uma, uma, uma pitada ali de uma pulga em relação até que ponto há um questionamento para que os recursos sejam investidos verdadeiramente em missões. mas eu percebo que é uma preocupação mais interna de como o pastor Reinaldo comentava de recursos na sua própria no seu próprio é, arrudeio, né, no seu próprio cerco, no seu muito próprio, na né? sua própria é só estrutura, só para manter a estrutura, só manter local, a estrutura né, de, de, de um propósito é. da estrutura. Até né? que ponto há um equívoco nas nossas igrejas em relação a isso? Eu acredito que hoje é, é, é exatamente esse pensamento, né, se pensa muito em manter a estrutura e não o propósito da estrutura. Para que que eu tenho uma estrutura que, que ela é ela evangelística, que ela prega o evangelho, é para alcançar vidas uma vez que eu inverto esse propósito, os recursos que são aplicados nessa estrutura, com o propósito de alcançar vidas, acabam sendo desgastados, né, com coisas elementares que não competem ao alcance de vida e propagação do reino. Eu acho que eu inverti o propósito do reino e acabei sustentando ali, né, uma série de, de, de pessoas. Às vezes, desculpe entrar nesse âmbito, uhum. mas às vezes as pessoas elas estão usando estruturas apenas como cabide, cabide de empregos, né, e, e descumprem o propósito Sim. de para qual ela, ela foi criada. Sua finalidade, a unidade, né? a finalidade. Então você tem um, um questionamento às vezes que não é nem por parte de quem está sendo alcançado, mas por parte às vezes de pessoas que estão ali dentro mesmo que às vezes vão perder um pouquinho do seu benefício e não quer desgastar às vezes é, o recurso da estrutura porque tem outros interesses. Então eu acho muito complexo né bater numa liderança que pensa dessa forma. Eu acredito que se ele fez isso ele teve o respaldo também da, das pessoas que estão é, na liderança com ele, né? E, e eu acredito que sair deve ser um grupo de opositores que não entendeu o propósito do investimento que ele estava fazendo. Além disso, a igreja me parece hoje muito em si, enchemesmada. Si uhum. ah, então, a gente é fruto de uma sociedade de consumo e a gente quer ter acesso, a, a princípio, a uma estrutura. Ah, Vamos fazer uma estrutura bacana aqui para os membros se sentirem à vontade. Vamos fazer uma estrutura bacana para o culto. Vamos ter um, um banco bem acolchoado. Vamos ter uma cadeira bonita uma tela bonita, e, e aí a gente esquece, não tem nada contra isso, eu acho que é legal a gente ter uma boa estrutura e servir com qualidade. Ah, o, o que não pode acontecer é que isso coloque em segundo lugar a missão, que é a pregação do evangelho, que é o compartilhamento, que a gente ah, deixe assim, de, isso, de assim, alimentar é, pessoas a... em favor da nossa própria comodidade. Desculpe interromper, Jean Carlos, se a gente pensar, por exemplo, Nessa, nessa linha do que você está falando. As agências missionárias, elas são fruto de uma debilidade da igreja. Uhum. Elas, elas surgem de algo que a igreja não faz mais. Terceirizando a própria missão. Exa, terceirizando a própria então, missão. Então, se eu, se eu pego a minha é. missão, eu, eu digo o seguinte: eu vou pagar alguém para poder uhum. fazer. Vou terceirizar. E eu fico sossegado é. aqui no domingo porque uhum. eu vim aqui para minha celebração, mas é. eu dei a minha oferta missionária. Eu, é. sou, eu sou radical. Para mim, igreja que não faz missões é uma igreja acéfala. Não é igreja. É uma igreja acéfala. O que, que é acéfala? Desculpa. É uma igreja, é uma igreja que pode até ter corpo, mas não tem cabeça. Sim. É. Sem cérebro. É, sem cérebro, cérebro. desculpe, sem cérebro. sem cérebro. Na realidade é o seguinte: é, dizem que aquele tripé para missões é que você ou ora ou contribui ou vai. E o povo não quer nem contribuir nem ir. O pessoal só quer orar e nem orar ora. Desde que eu mudei a realidade da minha igreja e nós fizemos a primeira, nossa primeira viagem missionária, caravana missionária, esse ano para o Chile e conseguimos 59 almas para Jesus naquele, naquele país. E nós já estamos com uma viagem acertada para a Venezuela agora, para Janeiro de 13 a 28 de Janeiro através da igreja. E desde que eu priorizei o trabalho social e agora eu instituí o seguro desemprego para desempregados lá na igreja. Como é que funciona isso? A família, tá, o, o chefe de família está desempregado, nós criamos um, um sistema de percentual de ganhos da igreja para reverter três meses para essa família desempregada. Nós estamos cuidando de algumas famílias desempregadas na igreja. Porque Atos 2, que é o que eu vivo, que é o sonho, que é, que é o, a utopia da igreja, que deveríamos reviver nos dias de hoje, não revivemos, diz que todos os que criam estavam juntos e tinham tudo em comum. Então, uma igreja que não é missionária, uma igreja que não trabalha no social, uma igreja que não investe em vidas necessitadas, irmão, é uma igreja que já perdeu a visão há muito tempo. E cuidado se já não está na apostasia. Esses dias Querido, mesmo... eu tive. Um, eu tive há pouco tempo na Bolívia e Peru, ministrando lá, e eu vi a necessidade. Eu não estou falando nas grandes cidades, não. Na periferia, nas pequenas cidades. Eu vi a necessidade do evangelho. Muita pobreza. Aí eu fiquei pensando aqui. Aqui no Rio, megas igrejas discutindo com outras. A ovelha é minha, não é sua, deixa de... E pessoas conhecendo a morte sem Jesus. Por quê? Porque não há missões. Porque ninguém estão enviando essas pessoas e sustentando com qualidade de vida para eles fazerem a obra de Jesus, eles fazerem o que Jesus falou. Esse id, meu querido, não é para pastor e líder, não, é para a igreja toda. Id por todo mundo é para a igreja toda, oh. não adianta a gente falar assim, não o irmão falou, eu vou, eu vou mandar o dinheiro, mas eu não posso ir. Quer dizer, sair da sua área de conforto não é interessante. O ID é de todo mundo. Olímpico, só para é, contribuir um pouquinho mais, a partir do que o pastor disse aí, a, essa, a semana passada a gente, a gente foi para a rua num dos movimentos que a gente tem com a juventude do Grajaú. E aí a gente, a, sempre que vai à rua, a gente se depara com uma realidade que o Rio de Janeiro ele é um campo missionário. Ele é um campo social. Ah, tem gente morrendo, e morrendo de fome, de frio, e nas drogas. Você passa pela, pela Avenida Suburbana, você passa ali na Dona Helder Câmara, você vai ver ali um campo missionário. Ah, e a, a gente tem a transcultural? Tem. A gente precisa ir a outros países? Tem. Mas é o Rio de Janeiro, precisa. o Brasil, é hoje o nosso principal campo missionário. Sim. A gente vai para o intervalinho rapidinho. Vou chamar um break, mas no próximo bloco a gente tem mais antenados na geral por aqui. Você ligadinho aqui na Boas Novas tem sempre ó notícias e comentários muito bacana, um assunto sempre de relevância para sua vida, sempre agregando informação para ti. A gente volta já com mais antenados na geral. Estamos de volta com o nosso Antenados na Geral E hoje falando sobre notícias né? Assuntos relevantes, às vezes tem a ver com o nosso segmento Falando de pastores, de líderes Muito a ver com a nossa realidade Com a nossa a vida cristã E você ligadinho aqui na Boas Novas Sempre com notícias interessantes e assuntos legais Para que a tua, a tua informação Seja cuidada e tratada De forma inteligente é, Tem uma notícia A gente está no terceiro bloco Tem uma, uma outra notícia para a gente conversar É que um, assim que um pastor começou um sermão falando contra a homossexualidade, os membros da igreja começaram a sair um a um. A maior parte da congregação saiu do templo manifestando sua reprovação. T.L. Bates, que lidera uma assembleia de Deus em Oklahoma, recusou-se a comprometer a palavra de Deus. Ele sabia que o tema despertava todo tipo de reação, mas não esperava esse tipo de reação de sua comunidade. Mesmo assim, continuou pregando. A mensagem faz parte da série de sermões Fire Staters, Fire Starters, caramba, fazedores de fogo. Eu usei Elias como exemplo desse fogo de Deus e de nossa necessidade de levantarmos uma geração tomada pelo fogo de Deus, que não tem medo de enfrentar as falsas religiões, como o islamismo e a cultura corrupta, explicou Bates. A revista Carisma, ao afirmar que, como cristãos, tinham a obrigação de pregar a verdade uma, em amor e sem desculpas, notou que as pessoas começaram a se levantar, muitos balançando a cabeça em desaprovação. Ele calcula que entre 50 e 75 pessoas de todas as idades e raças saíram. O pastor deve abrir mão de pregar o que acredita ser certo para não perder os membros. Olha, o. É aqui? É, bem. O, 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 o TL Bates. Bates continua Continua batendo. <laughs> porque a Bíblia diz que nós não podemos deixar de pregar aquilo que temos visto e ouvido. A Constituição brasileira, agora eu estou falando para a gente aqui. Para os pastores daqui, garante a liberdade de expressão e garante a liberdade de culto. Tentaram aí mudar algumas coisas no Congresso, a dona Marta Suplicy, junto com outros, e graças a Deus, porque eu vou morrer, vou para sepultura e pode botar na minha lápide lá no jazigo. Eis aqui alguém que era a favor de evangélicos na Câmara. Esses deputados evangélicos barraram essas proposições que visavam tentar trazer mordaça para a gente. Porque caso a gente pregasse contrariamente a isso, poderíamos pegar uma caninha básica. Então, é, continua pregando, Bates. Vamos continuar falando. É, é, esse pessoal fica usando de subterfúgio que é homofobia, homofobia. Vamos entender o que é homofobia? Homofobia, pastores, nós, nós sabemos que homofobia é o quê? É agressão física, agressão verbal, é qualquer tipo de, de, de lesão, não é? A índole ou ao físico de alguém, o que não é o nosso caso aqui são tempestades de ideias, são brainstorms, são opiniões diversas que precisa ser respeitada. Isso, se eu tiver que fazer casamento de homossexual, pode me levar preso. Agora, continua falando a verdade, porque quem te justifica é o Senhor. Saíram 50, Deus vai mandar 300 beijos. Então, eu, eu entendo que a igreja precisa mesmo uh, ter a Bíblia como regra de fé e prática. A Bíblia é a nossa referência a mínima e máxima, a Bíblia é toda a nossa referência. Ah, então a gente não vai jamais dialogar com a aceitação do pecado mas em nome em nome dessa verdade a gente abre mão às vezes da, do acolhimento. A igreja a igreja é um lugar de acolhimento acolhimento para o mentiroso, acolhimento para o adúltero, acolhimento para todo tipo de pecador, inclusive para o homossexual. Eu entendo que Jesus ele diz à mulher adúltera é, ninguém te condenou Então nem eu te condeno, vai não peques mais Mas Jesus não impediu que ela tivesse acesso à experiência transformadora a partir da graça e da misericórdia que se renova toda manhã, inclusive para nós aqui. Então a, eu não entendo uma igreja, uma igreja que impede que qualquer tipo de pecador. Ah, inclusive os homossexuais tenham ah, o acesso ao compartilhamento da palavra ah, em nome da nossa pureza bíblica nós temos tomado decisões muito excludentes que eu não entendo essas decisões no evangelho de Jesus o evangelho de Jesus ele vai ser um atrativo aos pecadores e chamá-los a uma transformação radical para suas vidas o problema não é o fato dele do pastor pregar sobre o homossexualismo, mas como pregar. Não interessa a pregação que o cara faça. Se não houver amor para essas pessoas, tudo vai cair por terra. Cai por, terra. Cai Me por terra. O amor ele é fundamental. Não importa a decisão sexual que a pessoa tomou. Pouco importa isso. O amor ele tem que prevalecer e, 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 e se opor a qualquer preconceito. Na minha igreja aconteceu algo tremendo. Um belo dia, um dia de culto normal, um domingo normal, entrou um casal lá, um homem e uma mulher. Os dois eram homossexuais de cara, a gente viu logo e tudo, mas foi tratado com o maior carinho. Toda a igreja, naquele período que a gente abraça os visitantes, vai todo mundo lá, abraçar, abraçaram ele, enfim, ele se sentiu muito bem, terminou o culto, fui lá abraçar eles também, deu um abraço, falou: seja bem-vindo, Jesus ama vocês e tudo. Então, pronto, foram embora, não apareceram mais lá. Passou um tempo, chegou o período de Natal, ele me, pare, me, me chama lá dentro, me, alguém me chamou lá dentro, eu fui lá fora, era, era o tal casal. Ele falou assim: Olha, pastor, eu vim aqui porque eu fui muito bem tratado aqui, eu fui amado aqui nesta igreja, e eu trouxe um presente aqui para o senhor distribuir da maneira que o senhor achar melhor. Eu falei. Que bom, maravilha. Mas o bom disso é que eu estou vendo vocês de novo. Muito bem. Aí fomos lá no carro dele, ele abriu a mala do carro, estava cheio de cestas básicas, e ele estava doando a igreja para a igreja dar para as pessoas que precisavam. Aí eu fiquei pensando assim: vocês já imaginaram se a gente tratasse mal essa pessoa, esse casal? Então, entende, queridos? É, o que, que Deus quer? Que Deus quer que a gente exale amor independente da, da, da situação que a pessoa tem. Agora, rotular as pessoas, porque a igreja não, não é de homossexual, sabe? As pessoas estão saindo da tal igreja, talvez, pela mensagem que elas estão recebendo. Isso é muito relativo. Falar de homossexual é muito relativo. Nós temos aqui transmitir o amor que foi dado a nós, e nós transmitimos para essas pessoas. Lincoln, é, eu acho um pouco assim complexo tudo que tem acontecido no mundo. Né? Primeiro, que a gente sofre uma grande pressão da mídia. A gente sofre uma perseguição hoje da mídia por parte desse, dessa ideia de preconceito que nós temos com relação a, aos homossexuais. Um outro problema que eu vejo até na, na forma como o pastor falou é a gente não pode confundir o amor com a mensagem bíblica verdadeira. A mensagem bíblica verdadeira, ela não pode ser alterada Isso porque aí. há uma pressão é, social, uma pressão é, geral de que a não a gente tem que aceitar uma coisa é a mensagem que não é alterada, outra coisa é o amor Isso. de Cristo que sempre sempre vai permanecer. Isso. É, nós amamos, Amém. Mas a nossa mensagem não pode ser calada porque existe um grupo que está naquele ambiente e ele discorda daquele princípio. Bom, se ele está no ambiente e ele discorda do princípio que eu prego, o que ele está fazendo ali? É. Ele apenas quer se opor? Porque eu entendo que a igreja é um local de restauração. Então, se alguém entra numa igreja que eu estou pregando. Ele precisa estar pronto para ouvir a verdade e não para querer impor a forma como a minha mensagem tem que ser transmitida. Agora, eu, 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 a gente que... entra num problema de um, eu, eu queria deixar um chato. cafezinho. Um cafezinho. É. Esse assunto é muito polêmico, né? Mas eu agora me veio uma ideia. Não é, é. não é questão de defender nenhum posicionamento, não. Mas a, a palavra do Jean, eu fiquei pensando sobre a palavra acerca é, de um lugar onde as pessoas são tratadas. Eu lembrei da figura do hospital. Meu pai ficou internado muito tempo e veio a falecer internado no hospital. Eu me lembro que tinha um doente lá, ele ficou numa enfermaria com várias pessoas, e tinha um doente lá que estava há muitos anos, cara. Muitos anos. Muitos anos sendo tratado. É isso aí. Consegue entender? Às vezes também existe uma, uma coisa da gente achar que o tempo é da cura é o nosso tempo. É isso aí. E aí há uma dificuldade desse acolhimento, de da, da compreensão do processo da cura. Mas o que eu deixa, disse? Deixa eu dizer duas coisas aqui. Só tá, tá bom. O que eu falo não é nem com, com questão ao tempo de acolhimento. É a questão de, de uma pressão social que existe hoje contra a nossa mensagem. Hum. Então. Porque às vezes a mensagem do pastor ela foi uma mensagem totalmente bíblica. E ela foi rejeitada não porque a mensagem não tenha sido bíblica e não tenha sido direcionada pelo Espírito Santo, mas porque hoje há uma pressão social de que qualquer coisa que se fale contra esse segmento é, já, já, já se torna discriminação. Deixa eu só, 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 só torna... deixar claro é... uma coisa rapidinho. E não, amor, amor é, é. Eu, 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 eu penso o seguinte, a minha mensagem bíblica, ela já é uma mensagem de amor. Não estou desprezando a capacidade de qualquer pastor, de qualquer igreja, de receber esse grupo de pessoas, porque eu também recebo. Mas uma vez que eu recebo, não pode alterar a minha mensagem. Isso. O que está acontecendo deixa, deixa hoje só, nesse tempo é isso. Deixa eu só Sim. deixar claro o seguinte: quando eu falo em bater, é porque se eu estiver errado, os pastores me corrijam. É, tu falou é, de bater. É, eu falei bater, mas não é bater homossexual. Eu tô, eu tô dizendo bater <laughs> de pregar a verdade. Porque eu entendi que o que foi dito aqui é que ele pregou contra a prática do homossexualismo e a igreja não aceitou. Eu tô coadunado é com o que aí, ele está é, falando certeza. ali. A questão do amor não tem o que questionar e a gente recebe, abraça, cuida. Eu eu, eu saio do público e vou até o homossexual abraçar eu canso de fazer isso a gente não está questionando amor aqui não o que eu estou questionando é que pelo que foi dito aqui a igreja não gostou de se ter pregado a verdade de que a prática do homossexualismo é pecado então vamos saber diferenciar você não, quando eu falei em bater não pensa você que eu quero o homossexual não pode procurar minha igreja homossexual vou abraçar vou aconselhar vou dar falar da palavra o tempo de maturação da conversão a gente vai ter toda a paciência do mundo Agora, eu não vou botar para pregar no púlpito da minha igreja, eu não vou botar para orar por enfermo na minha igreja, precisa ser tratado, precisa ser liberto. Agora, vai ser tratado com todo amor, vamos separar os negócios. Então, a questão aqui, só, só assim, eu penso que são duas questões muito distintas, né? Então, assim, é, porque a gente coloca tudo no, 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 num balaio só. Há uma questão é você pensar na militância. Então, nos movimentos que defendem a prática homossexual. Com esses movimentos o evangelho não dialoga. Então, porque o, dia o, o evangelho não dialoga com a afirmação do pecado. Então, isso é uma coisa. Ah, os movimentos e a militância. A, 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 a favoráveis à homossexualidade, não vai haver diálogo com o Evangelho nunca. Agora, com o homossexual, o Evangelho de Cristo sempre vai dialogar. E contar uma historinha bem rapidinha aqui, que aconteceu diferente do, do final feliz que o pastor teve ali, ah, foi um rapaz que a, a gente tratava lá, lá na igreja, morava perto da igreja, na comunidade onde eu pastoreava lá em Niterói. E aí, a, a, ele tinha até um apelido que a comunidade mesmo tinha colocado nele e era um apelido carinhoso. Alguém pode entender como preconceito, mas não é um apelido carinhoso, chamava o de Jorge Bichinha e esse cara tinha uma expressão na comunidade que era absurda. Nós começamos a evangelizar da CD, Bíblia, compartilhar o evangelho com ele, convidando para ir para a igreja. Um dia eu saí da igreja, ele foi na igreja, um domingo à noite. Na segunda de manhã ele bateu no meu portão antes das oito da manhã. E ele disse assim: "Nunca mais me chame para ir à sua igreja" nunca mais me chame para ir à sua igreja. Se quiser ser meu amigo, me dá Bíblia eu aceito. Sabe por quê? Porque eu nunca fui tão distratado num lugar. Eu nunca sofri tanto preconceito num lugar como eu sofri ontem na, na sua igreja. Ninguém sentou do meu lado. Ninguém falou comigo. Ninguém me abraçou. Então é uma realidade que ainda é, existe. existe. Então com, o, com o homossexual isso não tem a gente nada já... a ver com a mensagem. É um evangelho okay. é, é, é uma postura. Eu, eu preciso, é uma postura eu preciso por favor. Par... <laughs> pra... <ir> <laughs> por exemplo, é, a, gente, a gente fala que a prática do traficante é errado, de quem está usando droga é errada, e não posso falar que a prática homossexual é, é errada. Eu então, acho muito aí. complexo isso, porque é. assim a nossa mensagem, ela está sendo uma mensagem isso aí. É, dicotômica, isso aí. quer dizer, não, isso mesmo, não creio tá dessa certo. forma. Pronto. Eu vou pro break rapidinho, mas no próximo bloco tem mais debate por aqui, tem mais reflexão sobre notícias, são então, antenados na geral, volta já. É rapidinho, é pai bola, a gente já volta com mais antenados na geral, segura que eu já volto. Legal, estamos de volta com o nosso Antenados na geral. Último bloco, quarto bloco, terminando por aqui. Hoje falando sobre notícias e você é ligadinho no lugar certo. Aqui é Boas Novas, tem sempre um conteúdo bacana para sua vida. A última notícia, a notícia desse quarto bloco é o seguinte, é que é, apesar... De Argentina ter a liberdade religiosa garantida pelo artigo 14 de sua Constituição, o Estado de Córdoba criou uma lei provincial que pretende prevenir qualquer situação de manipulação psicológica. Essa lei gerou uma grande controvérsia, abrindo portas para a perseguição da igreja cristã no, no país. Segundo a missão Portas Abertas, essa lei tem sido aplicada de forma abusiva contra as organizações religiosas. Segundo o artigo 3, a manipulação psicológica pode ocorrer em grupos. Grupos que utilizam técnicas que exijam grande devoção ou dedicação a uma pessoa, ideia ou objetivo, onde se usa de proselitismo, doutrina dinâmica ou técnicas persuasivas para promover a destruição de personalidade. Pouco tempo depois de ser promulgada, o pastor Batista Marcelo Nieva foi acusado por políticos e pela polícia de dirigir uma seita controversa. Ele conta que por causa disso, as acusações e o ódio contra a igreja têm aumentado significativamente. Principalmente depois que a imprensa noticiou isso, noticiou isso. Pessoas quebraram as janelas da igreja e saquearam as propriedades dos irmãos, desabafa. O pastor está pedindo orações pela nação e comentou, né? Abre aspas, em meus 37 anos de ministério, nunca imaginei que a igreja na Argentina poderia ser atacada. Nosso país sempre se orgulhou de ser uma nação tolerante, afirmou. Olha, é, aí eu não sei qual é a realidade da Constituição na Argentina que aqui no Brasil a chamada pirâmide de Kelsen dá prevalência da Constituição sobre as, as demais leis dos estados talvez lá seja parecido com os Estados Unidos onde cada estado cada província pode ter a sua própria é, legislação agora isso é uma violência isso aí foi feito por alguém que odeia uma igreja porque praticamente qual é o grupo dentro de toda essa definição que eles colocaram aí qual é o grupo que trabalha no intuito da devoção no intuito né de que as pessoas sigam aquele determinado ensinamento é a igreja. Então, a única coisa que eu posso dizer dessa situação toda é, é, é relembrar a história da igreja. É né? uma palavra de incentivo para os argentinos. Por quê? Porque em toda a história do cristianismo, a igreja só cresceu com perseguição. É, é verdade. Dizem que, dizem que igreja é igual massa de bolo. Quanto mais bate, mais cresce. Mais cresce. Nós vemos lá no século I, século II, Diocleciano, imperador Décio, que mandaram matar milhares e milhares de cristãos, e a igreja não parava de crescer com qualidade. E depois, quando Constantino declara a religião cristã como a religião oficial de Roma, houve a derrocada do Evangelho, a mistureba, a mistura de religiões, o ecumenismo, e aí veio o total abalo da credibilidade do cristianismo. Então a minha palavra de incentivo para vocês é continue pregando, continue predicando lá a palavra, o tempo le fora de fora de tempo que Deus vai bendecer os teres. Então faça a parte de vocês, Deus vai honrar. Agora a sua pergunta que eu não quer calar. E para esse povo que está depredando? E para esse povo que está invadindo a casa dos eles não estão? Funciona. A lei não funciona. Mas é, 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 entra um pouquinho do que a gente discutiu no, no, no último bloco, porque é, é exatamente esse relacionamento que, que vamos dizer assim, a pressão popular que é causar. Hoje nós sofremos uma perseguição mundial contra a Igreja. Isso é notório e às vezes por leis, às vezes pela mídia, por uma série de sistemas, né? Aí você vê uma notícia que, que retrata isso para a gente assim de forma bem clara. Assim, desculpe, nós... desculpe é, interromper Everson. Você acredita, sinceramente, que a igreja institucional no Brasil ela sofre essa perseguição? Eu acredito. A igreja sim. institucional, quando a gente vê os seus líderes políticos, assim, as suas convenções, as, seus, as suas é, participações governamentais, você acha que a igreja, eu não digo a igreja do Senhor, no sentido da sua essência, o, a, eu digo a, a igreja, igreja estabelecida, institucional, porque a lei, como a gente viu esse caso da Argentina, a lei vai nessa questão institucional. Será que a igreja institucionalizada no Brasil ela sofre essa pressão? que pensando acredito, isso agora. Eu acredito ouvindo teu que no discurso ela, eu fiquei pensando assim: será que a igreja institucional ela, ela sofre essa perseguição? Eu acredito que ela está ela, ela chegando no âmbito de sofrer, por conta dos acordos que têm ocorrido. ok? A gente já sofre uma pressão é, que tem, na verdade, manifestado uma revolta interna, ainda não literalmente contra a questão estrutural. Então, esse é o primeiro momento, né? porque quando você vê, igual aconteceu lá, o pastor prega uma mensagem, a igreja sai, aí você vê uma revolta de, ao ponto de depredar, depredar a igreja, saquear essa coisa toda, você vê que já há uma motivação interna né, na sociedade que aquele, aquela organização é uma organização que. Que está totalmente fora do, do pensamento social. Então. isso já tem acontecido no Brasil. E, e uma prova disso que você vê. É, um, um evangélico foi lá assumir lá direitos humanos. Há uma perseguição. É, é Aí você vê o, o, pastor, o pastor, pastor Ezequiel ser Teixeira. Para ser, ser ministro o, o, da o, de Ciência e Tecnologia. Não podia, porque era pastor. O pastor Ezequiel Teixeira faz uma declaração, é exonerado. É. Então, a gente está sofrendo de então, fato, mas tenho... a, a gente não quer encarar isso como uma realidade. Porque a gente acha, ah, tá tudo muito tranquilo, é, espera daqui uns três anos a eu gente Eu acho que a gente também, enquanto instituição, e aí eu, eu entendo muito bem o que o Lincoln tá, tá provocando aqui, ah, enquanto instituição a gente é muito mais perseguidor do que é perseguido enquanto eu instituição, escordo. a gente tem força política, a gente tem estrutura econômica financeira. Você vê as mega igrejas que existem no Brasil e elas compram ah, ah, aparelhos privados e públicos, elas ocupam espaços de última geração, com, com o que querem, quando, onde querem. Quando então, falou, quando falou mas de, por exemplo, em que quando sentido? falou, por exemplo, Porque de eu então, mídia, a Igreja de Cristo, é. eu penso a Igreja de Cristo, aí é a questão que a gente vai precisar não, pensar, disse, não, a Igreja assim, de Cristo. A estrutura hoje consegue então, mais a, do que a é instituição hoje para mim ela é a principal perseguidora da Igreja de Cristo. Porque existem instituições é, que se denominam evangélicas que elas são perseguidoras da própria igreja. Então, aí, sim, que então, se denominam, aí né? a Igreja de Cristo não, não ser, é, né? a instituição não é perseguida no Brasil. Ela é muito mais perseguidora. Nesse sentido, eu digo. E outra coisa que eu preciso dizer aqui é que eu, enquanto pastor evangélico, pastor cristão, pastor batista, eu sou radicalmente contra qualquer tipo de manipulação psicológica também. Então, porque eu penso que todo crente aí é um princípio nosso da nossa denominação deve ter livre interpretação do texto bíblico e deve viver a sua, a sua vida a partir da instrumentalidade do Espírito Santo de Deus que garante que todo aquele que crê terá essa habilidade para tomar decisões corretas na vida. Mas, Mas para uma acho... pessoa que tem uma consciência igual à sua, é, você não entende como manipulação psicológica. Mas quem está de fora, eles acreditam que a nossa mensagem é uma manipulação psicológica mesmo que não seja é, de fato, entendeu? Aí se usa da lei, com pra, certeza, para é, é, perseguir, é. né? Mas eu acho, queridos, que a igreja reino, ela é perseguida conforme o mundo falou pela própria igreja, da própria igreja instituição, Isso aí. igreja. Quando, olha só, todo mundo tá falando aqui de pastores líderes. Pastores políticos. Se ele é pastor, ele não tem que ser político, em primeiro lugar. Ele tem que cuidar de almas, tem que cuidar de vidas. Deus levantou ele para isso, não foi para estar tá, é, sendo político. E Deus levanta pessoas para serem políticos, como foi na Bíblia. José do Egito e outros mais, Nemias, esses foram homens de Deus que foram preparados para fazerem política. Pastor não tem que estar tá em câmara de qualquer coisa, tem que estar tá cuidando de vidas. E o que, que acontece, conforme a pergunta do meu irmão aqui, é, é, a, a, a igreja, instituição, vai muito bem, obrigado. Muito, é, muito bem, está uma estrutura muito bem, obrigado. maravilhosa, é, muito dinheiro, muito dinheiro rolando e tudo mais. E cada vez buscando mais dinheiro. E muito mais dinheiro, e muito mais dinheiro. Agora vai na periferia ver a necessidade das pessoas é isso mesmo. sobre a palavra de Deus. Não tem. Os, pastores, os megas pastores não vão visitar ninguém no hospital, não vão dar mão a ele orar por eles não. Uma igreja sem é, mesmada, é, que, que arrecada e não contribui para aquele que tem necessidade, porque Cristo, quando tinha, quando tinha alguém com fome, Cristo Pão. Então, uma igreja que não repercute o princípio do mestre, não é a igreja de Cristo. Eu tenho uma isso. preocupação muito é grande a com a igreja brasileira. Eu tenho uma preocupação... O problema é a instituição. Então, Olha, não é a igreja reina. É, dizem que daqui a 30 anos o evangelho vai, os evangélicos vão se tornar maioria no Brasil pelo nível de crescimento quantitativo. Agora, Lincoln, ah, o verdade. nível qualitativo então, é, é preocupante é isso, e muito preocupante. Então, é e vou Eu dizer uma coisa para vocês. A perseguição Vai chegar e é necessário que chegue. Então... Porque aí nós vamos separar as ovelhas dos bodes, vamos ver quem é e quem não é. Tem e um... não está muito longe de acontecer isso. Tem um exemplo isso, não. prático disso que é a cidade de São Gonçalo. Ah, é, existe uma pesquisa que já diz que São Gonçalo Demo, tem... demograficamente é a maior do Brasil do Brasil e é. tem a maioria de evangélicos uhum. ah, e, e ainda contando exatamente que é São ali. Gonçalo é o maior número de violência Isso. social Exato. de pobreza então cadê a igreja que não gera transformação e a gente aprende que não quando gera há uma igreja mais essa, lugar muda essa uma realidade é a instituição meu se querido, tem avivamento reino, as, reino, as pessoas precisam viver mais felizes os números da pobreza social só crescem e só cresce Infelizmente, não, mas estava bom o mesmo. Esse, esse dava um programa. Infelizmente, eu vou ter que terminar. Muito obrigado, aos pastores. Deus abençoe muito. O Antenaz vai ficando por aqui. Sempre desejando a você que Deus te abençoe muito e que aquilo que a gente conversou, aquilo que a gente debateu, seja para você agregador de bênção para sua vida. Valeu, super valeu. Tchau, tchau.